Meu nome é Thiago Prado, sou sócio proprietário da Arte Prado Porcelanataria. Estamos há 2 anos e meio nessa área. Comecei nessa área através de uma brincadeira, eu e o Anderson. E sempre surgiu uma ideia de fazer algo juntos, né? E através de um desafio, na realidade, que surgiu essa Arte Prado de hoje, né? Meu irmão, eu dei de presente um assentamento dos porcelanatos dele. E a cunhada pediu um desafio, né? Ela virou e falou que o sonho dela é ter uma ilha. Não tinha nada a ver com o que a gente trabalhava, mas a gente montou uma ilha. Depois disso, montou um lavatório, depois disso já foi para a primeira casa e hoje somos na arte. Eu consegui resolver alguns desafios, e foram muitos, e um deles que me chama muita atenção são furos. Furos, raios, e isso eu só consegui resolver com as ferramentas da Cortag. Você fazer um furo em um mármore, ele pode ficar lascado, alguma coisa, mas fazer direto no porcelanato tem que ser Cortag. Os valores que me inspiram são honestidade, integridade, qualidade, confiança. E isso tudo me inspira o que eu admiro também na Cortag. É uma cadeia, né? O cliente confia em mim, eu confio na Cortag e a Cortag confia nos melhores produtos. O que eu imagino no futuro, junto com a Cortag, é que a parceria aumente cada vez mais. Admiramos a Cortag pelo onde que ela chegou. É uma empresa familiar, a nossa também é uma empresa familiar. E a gente quer que a Cortag chegue no topo, e a gente também. O que eu mais desejo para a Cortag nesses 29 anos, é que ela continue a evoluir cada dia mais, que evolua com ferramentas, evolua com profissionais e que nós também podemos evoluir junto com ela. Feliz aniversário, Cortag!